né? Fico muito feliz pela oportunidade de conhecer o nosso amigo. Conheci esse trabalho e quero parabenizar. Eu, por 18 anos, trabalhei com design. Hoje eu sou pastor auxiliar aqui da Igreja Batista de Rio Novo. E eu achei um convite muito interessante, gostaria que fosse até compartilhado, né? A questão dele ser colorido, de ser bem objetivo. Então eu quero parabenizar as pessoas que idealizaram. Tá, então de parabéns. Eu gostei e também compraria esse folheto. Que Deus abençoe. Não, não é? Obrigado.